Oi meninas, tudo bem com vocês? Para quem ainda não me conhece, meu nome é Elaine Souza, seja bem-vindo ao meu canal. E você, minha amiga que já me acompanha nos vídeos anteriores, seja bem-vindo a esse vídeo de hoje, seja bem-vindo a esse conteúdo. Hoje eu estou aqui nas lojas Renner, na cidade de São José dos Campos, no Vale Sul Shopping. Eu separei alguns looks já de outono e trouxe aqui para vocês verem, espero que vocês gostem e curtem cada detalhe. Eu vi que aqui na Renner está cheio de peças já assim, até mesmo para o inverno, tem casacos, né, aqueles casacos mais quentes, mas hoje, o provador de hoje vai ser peças assim não tão quentes, tá? Umas peças que dá para usar no outono, mas eu vou voltar aqui na Renner e vou fazer um segundo provador somente de casaco, de roupas mais quente mesmo por frio, porque já tem aqui na loja. Lembrando aqui agora, meninas, eu tenho o meu cupom de desconto se você comprar direto no site da Renner. Eu vou deixar o meu cupom de desconto no link na descrição abaixo aí, então é só você, se você gostar de alguma peça aí, é só clicar aí embaixo e aproveitar o meu cupom de desconto e fazer aquela comprinha sua aí. E também essas peças que eu vou estar mostrando para vocês aqui no provador, eu vou deixar os links também das peças na descrição do vídeo. Então, se você gostar de alguma peça aí, só clicar também na descrição abaixo aí, que vai cair já direto do site da Renner. Antes de entrar aqui no nosso mostrar as peças para vocês, eu quero pedir para vocês, deixam nos comentários abaixo qualquer coisa para mim aí, um coraçãozinho ou uma palminha, qualquer coisa para mim aí. Por quê? Porque o YouTube entende que vocês estão gostando desse tipo de conteúdo e vai pegar esse vídeo meu e vai indicar para outras pessoas quando ele vê que vocês estão participando. Então, deixa para mim, tá? Para o meu canal crescer, para a gente continuar sempre juntos aqui. Eu vou começar aqui por esse conjunto, tá? Eu montei esse conjunto, é uma calça jogger na cor preta e uma t-shirt. Mas olha que graça que ficou esse conjunto aqui. Deixa eu falar da calça jogger pra vocês. Aqui na cintura, ela tem um elástico bem grosso mesmo. Então, esses elásticos ajudam na hora de se vestir. Destaca aqui a nossa silhueta, dá uma divisão aqui do corpo. Ela tem um bolso, olha, um bolso bem despojado mesmo, bem grande aqui. Dois bolsos na lateral. E tem esse cordão aqui, que é tipo uma corda, tá vendo? Que passa por dentro e realmente ela ajusta. E na ponta tem essa miçanguinha aqui, olha, essas bolinhas pretas com um pompom, que dá um charme aí na peça aí. Embaixo, né, ela tem esse elástico lá no perto do tornozelo, tem um elástico. Essa que eu peguei é tamanho B. Eu acho que pra mim a M ia ficar melhor, porque aí ia ficar mais larguinha no meu corpo, porque a calça jogger, eu gosto dela mais larguinha. A camiseta, essa t-shirt aqui é uma t-shirt na cor creme. Depois tem essa estampa aqui, olha, que tem um fundo verde, né, e depois tem esse desenho. Eu não consigo identificar se é uma zebra, eu acho que é uma zebra, tá vendo? E deu um charme aqui na peça, deu uma valorizada nesse look aqui. Vamos ver a calça atrás. A calça, olha, tem dois bolsos atrás, né? O elástico, eu já falei pra vocês que eu gosto desses elásticos que tem. E olha como ficou justinho. Então, eu acho que a M ia ficar melhor pra mim. Mas é uma calça bem bonita mesmo. Olha aqui do lado pra vocês verem. Que lindo que é esse conjunto aqui. Aqui eu tô com essa sandalinha aqui. Mas dá pra colocar um tênis também, que eu acho que vai ficar bem bacana também um tênis aqui. Um tênis branco com esse look aqui. Então, tá um look mais despojado, né? Deixa eu falar o preço pra vocês. A calça, eu peguei tamanho P e ela tá saindo por R$179,90. E ela é da marca Marfino. A t-shirt, eu peguei tamanho P e ela tá saindo por R$79,90. É da Marfino também. Então, esse conjunto todo aqui que eu tô é da marca Marfino. Então, é isso, meninas. Primeiro conjuntinho aqui, de no provador da Renner. Então, vamos lá para o próximo. Aqui, meninas, eu trouxe um conjunto também que ele é lindo, lindo, lindo. Simplesmente, como eu sempre digo, maravilhoso. Esse rosa é um rosa pink valentino. Até, inclusive, fiz um vídeo agora, né, falando sobre outono e inverno 2023 e falei das cores que vão estar usando. E uma das cores é o rosa pink valentino, né? Então, eu encontrei ele aqui na Renner e eu quis colocar eles pra vocês verem como que fica lindo esse conjunto nessa tonalidade desse rosa pink. Olha que charme que é esse conjunto. Muito lindo mesmo. E o rosa, aquele rosa bem instalado mesmo. Lindo, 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 lindo. E é tendência, né? Foi tendência agora em 2000 e... Foi tendência agora no verão e vai continuar no outono.
e eu já encontrei ele aqui na Renner. Olha que graça que é essa blusinha. Deixa eu começar a falar pela blusinha. Aqui eu acabei montando um look aqui monocromático. Montando não, o look já é um look monocromático. É um conjunto, na verdade, né? Olha que graça que é aqui no ombro dele. Ele tem esses botõezinhos. Na verdade, é só pra enfeite, tá? Ele não abre nem fecha. É só uns botõezinhos de enfeite. E ele é um dourado. Então, pelo fato de ser um rosa, acho que o dourado combinou, ele fechou aqui, é de golinha alta, e o tecido dele é poliéster com elastano, mas é um tecido bem confortável, bem macio no corpo. Nossa, muito gostoso a sensação de estar com esse conjunto aqui. A calça é uma calça de cintura alta, e aqui também, olha, tem esse enfeite aqui que fizeram aqui, uma presilha, só que em vez de ser a presilha para passar o cinto, colocaram ela assim na horizontal e colocaram esse mesmo botão aqui da blusinha, né? Colocaram ele aqui embaixo aqui, olha. Graça que é esse botão dourado aqui. Nossa, é bem diferente. Parece uma joia. E a calça, dos dois lados, olha para vocês verem. E a cintura é uma cintura média, não é cintura, é cintura alta, mas o cós aqui é um cós médio, tá vendo? E aí tem os dois bolsos aqui na lateral, e é uma calça bem confortável. Nossa, muito confortável mesmo. Essa que eu peguei, ela é tamanho P, ela me serviu. A única coisa que fazer a barra aqui é pelo fato de eu ser baixinha, né? Que eu já falei minhas medidas pra vocês em outro vídeo, que eu tenho 1,56 que eu sou baixinha. Então, a maioria das calças eu tenho que mexer na barra mesmo, já até tô acostumada com isso já. Mas me serviu a P aqui na cintura, aqui no quadril, ficou certinho aqui. Mas olha que show que é esse conjunto, muito lindo mesmo. Vamos ver ele na parte de trás. Olha que lindo que é a calça, me deixou com mais bumbum, tá? Ela não tem bolso nenhum atrás, ela é reta, olha. Reta, reta, reta. E embaixo ela tem bastante tecido, ela tem bastante caimento, ela é bem, aquela calça bem confortável mesmo. E a blusa, ela é mais sequinha, olha. Olhando assim, parece que eu tô até com macacão, né? Mas não é. É uma calça, é um conjunto. E depois também dá pra desmembrar, né? A gente leva o conjunto, depois desmembra e usa ele aí com outras peças. O conjunto é da Cortelli, tá? Da marca Cortelli. E a blusa tá sem a etiqueta do preço aqui. Deixa eu ver se a calça tem. A calça tem. A calça, peguei a tamanho... Ah, eu peguei a PP. Peguei a PP e ela tá saindo por R$179,90. A blusa não tem, mas eu vou entrar no site da Renner e vou pegar o valor e vou deixar na descrição aí pra vocês aí, combinar. Ah, meninas, eu tô batendo bastante nessa tecla porque é novidade, né? Que agora eu tenho meu cupom de desconto. Então, se vocês comprarem no site da Renner usando o meu cupom aí, eu vou deixar ele na descrição do vídeo. Então, nos primeiros... Agora, como é novidade, que ele é recente, então, nos primeiros vídeos, agora vocês vão ouvir eu falar bastante do meu cupom de desconto. Mas depois eu vou deixar em todos os vídeos que eu fizer do provador da Renner, eu vou deixar na descrição do vídeo também pra vocês aí. Aqui, meninas, eu trouxe pra vocês verem um conjunto de um short de couro, tá? Um couro sintético e uma blusinha aqui de poliamida. Esse short aqui, ele tem a parte de cima dele que é tipo um cropped, tá? Só que aí eu gostei tanto dessa blusinha aqui e quis colocar com essa blusinha pra ver como que fica. Mas eu vou achar o conjunto no corpo da modelo e vou deixar do ladinho pra vocês verem aí como que é bonita também essa peça. A parte de cima também. O short, ele é um marrom, não é bem marrom, é um café com leite, olha. Tá vendo? Tem essa dobrinha aqui embaixo que deu um charme. É um couro sintético, né? Um couro ecológico. Tem as preguinhas aqui do lado. E aqui, olha, no botãozinho dele, na frente, é um coraçãozinho. Tá vendo que graça? Deu um charme, um coraçãozinho dourado. Muito lindo mesmo. Esse que eu peguei é o tamanho P, né? No comprimento pra mim ficou bom. Eu achei que aqui, talvez, aqui, ó, ficou um pouquinho largo, né? Tenha ficado um pouco largo. Não sei, teria que experimentar a outra numeração pra me ver. A blusinha também é toda delicadinha. É uma blusinha, uma caixa réu, tá vendo? E aqui também tem aqueles botõezinhos daquela outra blusa que eu experimentei antes. E é três botãozinhos de cada lado. Um botãozinho dourado também. Essa cor aqui, ela é um off-white. E ele é bem, um tecido bem confortável também. É poliamida misturado com viscose, tem um pouco de algodão. Aqui, olha, no punho, na manga dela, tem um punho bem grande também. Só que ela é um pouco transparente. Então, aqui teria que colocar ela com uma segunda pele por baixo. Vamos ver atrás.
Olha o short, que graça que ele é atrás. Tem um elástico na frente, é a cintura normal com do cós, né? E atrás não, atrás é esse elástico, então esse elástico dá uma modelada na cintura, deixa a gente com mais a cintura mais certinha e ele é bem larguinho. Olha, atrás eu já gostei. Já achei que ficou larguinho, mas um largo mais confortável, não aquele largo exagerado. E a blusinha é uma blusinha mais sequinha, então acho que combinou. Acho que ficou bonito. É, acho que o tamanho ficou bom pra mim, sim. Acho que eu tô só com essa sensação que ele tá muito grande aqui na frente. Mas atrás ele ficou bem bacana. A blusa eu peguei a tamanho B e ela tá saindo por R$179,90. E é da marca... Tanto a blusinha quanto o short, a bermudinha, é da Collection, da marca da Collection. Deixa eu falar o preço do short pra vocês. Esse eu peguei o tamanho P e ele tá saindo por R$219,90. E ele, ó, atrás ele veste muito bem, olha. Olha que conforto que é. E é um couro ecológico, mas ele é bem macio. A textura dele é muito boa, muito confortável. Espero que vocês estejam gostando desses looks que eu tô trazendo aqui pra vocês. Não se esqueça, se vocês estiverem gostando, deixa aquele um comentário abaixo pra mim aí. Deixa um like pra fortalecer o canal. E é isso, então bora para a próxima peça. Vamos lá. Aqui, meninas, eu trouxe pra vocês verem mais um conjunto também. É uma calça, olha que graça, é uma calça creme. Aqui também tem esse elástico bem largo também na cintura também, modelando a nossa cintura. Tem esse modelo de bolso quadrado aqui. E a cor dela é um tom de areia. Então, essa calça aqui depois é uma peça curinha que dá pra usar com outras tonalidades aí. O tecido dela é poliéster. Coloquei aqui com essa blusinha azul também, que eu achei que é muito lindinha. Olha essa blusinha aqui pra vocês verem. É uma linha, tá vendo? E ela é transparente, então tem que colocar um topzinho por baixo. Ela tem essa golinha aqui de camisa, dando um charme aqui na peça. E é um azul royal. Então, acho que combinou aqui com essa calça clara aqui, ficou bonito. Vamos ver ela atrás. Olha atrás pra vocês verem como que me deixou com mais bumbum, como que ela fica bem no corpo, como que essa calça veste bem. Ela tem dois bolsos atrás e depois tem uma costura aqui, não sei se vocês vão conseguirem ver, mas ela tem uma costura atrás aí. Olha que linda. Essa que eu peguei é tamanho P e ela me serviu certinho. Essa calça é da Marfino e a blusinha também é da Marfino. A blusinha eu peguei o tamanho PP e tá saindo por R$119,90. A calça, ela tava sem o preço aqui nela, mas eu vou olhar lá no site e deixo na descrição do vídeo pra vocês verem aí. Mas é uma calça coringa também, então levando essa calça aqui, depois dá pra gente usar ela com outras peças também, porque é uma calça bem bonita. E ela é bem confortável, tá? Um tecido bem macio. Mas essa blusinha, menina, ela é simplesmente maravilhosa e ela vai ficar ótimo também com uma calça preta também. Ou um vermelho, ou uma tonalidade mais forte. E o azul dela é um azul bem forte mesmo, um azul royal. Olha o crochêzinho. Olha que graça que ela é. Ele é um conjunto, tá? Ele é da marca da Cortelli. Esse que eu peguei é o tamanho P. E o tecido dele é poliamida, tá? Então é aquele tecido que dá uma esticadinha, dá uma esticadinha. Coloquei essa blusa de tricô aqui por cima, esse suéter. Vou mostrar também o suéter. Olha que linda que é essa blusinha aqui. Ela tem aqui uma golinha de camisa. Depois tem esse zíper aqui na frente que você pode estar ajustando ele mais altinho ou deixando ele mais aberto também. A manguinha é uma manguinha tradicional, um tamanho normal. E ele é bem justinho mesmo. A calça, olha que calça mais confortável que é essa. A cor, ele é marrom meio acinzentado. Aqui na cintura da calça, ela tem como se fosse um punho, né, que é esse caneladinho aqui. E por dentro tem esse cordão também. Na ponta do cordão tem um ferrinho, olha. Olha que graça que é. E ele tem dois bolsos do lado e é uma calça bem confortável. Lá embaixo, olha, ele tem um punho, tá vendo? Todo caneladinho também. Ajustando, dá um charme na peça. Vamos ver ela atrás, tá vendo? Uma calça reta, então aqui do mesmo jeito que aqui na frente, a parte de trás também tem um elástico bem grosso aqui por dentro aqui. E tem esses caneladinhos aqui. Olha, tá vendo? Aquele conjunto confortável pra usar agora no outono, tranquilo. Que é ele não é muito quente, também não é gelado, tá? Então é um conjunto pra usar agora no outono, tranquilamente. E é um conjunto muito chique, muito elegante mesmo.
E essa cor, pelo fato de ser uma cor marrom, então é uma cor neutra, né? Aqui eu usaria ele com um tênisinho. Tô com essa sandália, mas eu colocaria aqui um tênis aqui, ou uma botinha. Aqui eu coloquei a blusa para vocês verem. Olha que charme, que linda que é essa blusa, gente. Muito confortável, muito linda mesmo. E essas cores, então, cores já voltadas para o outono. E ela dá para usar agora no outono tranquilo, porque ela tem uns vãozinhos, tá vendo? E aí depois no inverno você coloca uma outra peça mais grossa por baixo. Olha que charme que é essa blusa. Essa que eu peguei é tamanho P. E essa blusa é da marca Marfina. O conjunto de baixo é da Cortelli. Mas essa blusa de tricô aqui é da marca Marfina. Deixa eu falar o preço da blusinha de baixo para vocês, que eu acho que eu esqueci. Ela tá saindo por R$179,90. É isso mesmo? Não, ela tá saindo por R$139,90. Tá saindo por R$159,90. Tava soltando aqui. O tricô tá saindo por R$209,90. E eu peguei a tamanho P e me serviu certinho. Então é isso, quero agradecer a vocês que ficaram comigo até o final desse vídeo. Se você ficou comigo até o final desse vídeo, não se esqueça de deixar aquele like aí pra fortalecer o canal. E deixa algum comentário pra mim abaixo aí. Tá bom? Combinado? Então é isso, fiquem todos com Deus. Beijos.